roba di registro. Friendly troops eliminated. Hanno registro, vero? Domando tu. Operation failure. Return to main base. Sete times e a gente pega um hack. É um tiro, mano. Olha, desgraça é essa, mano. Filma o óbvio e depois filma todos da partida. Cara, deu 22 tiros, mano. MP7. Aqui apareceu, o cara me deu.